Prosseguindo, vamos falar agora de pacote de onda no potencial degrau, só que agora para energia menor do que V0. Nós já ganhamos uma experiência no caso de energia maior que V0, e agora nós vamos examinar esses pacotes, e os pacotes de onda no potencial degrau para energia menor que V0. Nós já sabemos que quando a onda incidente atinge o degrau, ele ganha uma fase, que no caso é essa. Exponencial de 2 e delta, e nós já sabemos quem é essa fase, né? O valor máximo que ela pode ter é π sobre 2. Então, para a onda incidente, nós temos esse caso, e vamos lembrar, né? Nós temos o degrau, e nós vamos considerar agora o caso das energias que são menores do que o degrau. Então, energias menores do que o degrau, então nós vamos somar. Para construir os nossos pacotes de onda ou a nossa superposição, nós vamos somar de zero até cachapéu só. De zero até cachapéu. E com isso, nós vamos colocar aquela exponencial, a exponencial temporal, e aqui a nossa função de k, que é para dar conta, para normalizar a nossa função. Essa é a onda incidente, a onda refletida. Associada vai ser parecida com essa. Tem um sinal de menos aqui, porque ela é refletida. E essa fase entra aqui, ó. Vamos lembrar que a fase entra porque ela ganha uma fase quando é refletida. Aqui tem o kx e aqui tem a exponencial. Então, essa é a onda refletida e a integral vai de zero até cachapéu também. Nós não vamos considerar energias maiores do que o degrau. E. Para avançar, uma outra pergunta que a gente pode fazer de novo sobre o movimento do pacote, né? E nós já sabemos como se dá o movimento desse pacote, que é o incidente, nós já sabemos. Agora, nesse pacote aqui, ele tem um formato novo, então a fase agora, ele ganhou um outro termo aqui na fase dele. Além do kx e da energia, agora tem outro termo, então vamos analisar isso. Então, ó. DDK, nós vamos pegar a maior contribuição, que é a contribuição de fase estacionária. Fica 2 delta menos kx energia por tempo. Então, nós estamos trabalhando na onda que foi refletida. Essa onda que foi refletida, ela ganhou uma fase, nós queremos saber como que essa fase interfere agora na solução. Qual é a diferença entre essa solução e a solução que nós obtivemos antes? Então, DDK, então fica 2 aquela função delta que é um arco tangente, ela fica derivada, e aqui menos k0 por k, porque a derivada é utilizando a regra da cadeia, o menos kx aqui fica simplesmente x, e essa derivada aqui nós já sabemos como ela fica, né? É h cortado k0 por m. Note que esse termo aqui, ele veio da regra da cadeia, porque a derivada é com relação a k, não é com relação à energia. A função aqui depende da energia, mas temos que lembrar que essa energia é h cortado k quadrado por 2m. Então, primeiro a gente tem que derivar com relação à energia, para depois derivar a energia com relação a k. Quando deriva a energia com relação a K, vem esse termo, é a regra cadeia. E, arrumando, nós não queremos o x, então o x, passa esse termo para o outro lado e também esse termo, agrupando eles, nós temos essa expressão. Note que ela é um pouco diferente da expressão que nós obtivemos antes. Antes não tinha esse termo. Não tinha esse termo. Aí a onda refletida, o tempo era positivo, com esse negativo aqui, o x é negativo. E agora nós temos esse termo. E fica claro que essa solução x só vai valer para tempos maiores do que 2h derivada do delta. Então, acaba que a função de onda refletida, ela tem um atraso com relação à anterior, com relação ao resultado anterior. E quanto vale esse atraso? O atraso é 2h cortado, derivada da função delta. Derivada da função delta, ela está atrasada, porque essa solução só vale para tempos maiores do que esse termo. Ela tem um atraso de 2h cortado delta, ou seja, um atraso desse valor aqui. Quando comparado com a solução para energia maior do que o degrau. E a derivada dela, vamos lembrar,
que ela é o arco tangente. A derivada do arco tangente é esse valor aqui. Só usar aí uma tabela de integrais, não é o objetivo do curso ficar fazendo essas integrais. Usa uma tabela de integrais e você vai ver que a derivada do arco tangente vai ficar esse valor. Desenhando essa função, o que que nós temos? Ó, para zero, ela vai para valores muito grandes. E para V0, que é o valor máximo do degrau, ela também vai para valores muito grandes. Então, quando a energia da partícula for muito baixa, esse caso aqui, ó, tem aqui o degrau, então a energia da partícula, você joga uma partícula muito lenta com relação ao degrau aqui, ó, muito lenta. O atraso vai ser grande. Ou você joga uma partícula que está muito próximo da altura do degrau, muito próximo aqui da altura do degrau. O atraso também vai ser grande. Isso é interessante, porque dentro do laboratório, um pesquisador consegue exatamente saber a altura do degrau, porque ele pode ir testando e jogando partícula, e aquela parte, quando ele joga uma partícula com determinada energia, por exemplo, aqui. E ela tem um atraso muito grande, significa que a altura do potencial é essa. Então você consegue inferir ou você consegue descobrir qual é o potencial quando você joga a partícula contra a barreira e olhando o atraso que ela tem. Por exemplo, se você joga aqui na metade da barreira, por exemplo, que é aqui, ó, o atraso é extremamente baixo. Agora, quando você joga muito próximo da altura do potencial, que é aqui, ó, o atraso vai ser extremamente alto, então você descobre qual é a altura da barreira. Isso é muito interessante ser usado para os pesquisadores. Vamos falar um pouquinho dos pacotes de onda no potencial degrau. Quando a energia ainda é menor que V0, discutir um pouco na região proibida, né? Na região proibida, a função de onda ela é uma exponencial real decrescente, ou seja, a probabilidade ela é decrescente real. E nós sabemos que quando a função de onda é real, o módulo quadrado dela é real e cai rapidamente com o tempo. Rapidamente vai a zero. Rapidamente vai a zero. Então, seria extremamente contraditório, por exemplo, alguém fazer as seguintes afirmações com relação à partícula na região x maior que zero. Por exemplo, a partícula está localizada na região proibida. Isso seria uma afirmação extremamente contraditória se você falasse assim, que a partícula tem energia inferior a V0. Dizer que a partícula pode ser encontrada na região proibida e dizer que ao mesmo tempo ela vai ter uma energia inferior a V0. Isso não são duas frases que podem ser ditas juntas, tá? Porque essas afirmações, se elas fossem válidas simultaneamente, elas implicariam que a energia cinética da partícula seria negativa. Algo que não existe. Não existe energia cinética negativa. Uma maneira da gente ver isso, a gente pode ver isso olhando o princípio da incerteza. Por exemplo, vamos observar que a solução da partícula ela adentra a região proibida de uma distância 1 sobre k. Por que 1 sobre k? Porque é exponencial, né? É menos kx. Então, o máximo, essa função, ela só vai ter um valor importante, ou seja, só vai ter um valor relevante enquanto x for menor que 1 sobre k. A partir de 1 sobre k, ela já tem um valor irrelevante. Então, até 1 sobre k, ela tem um valor que é apreciável. E o K nós sabemos quanto ele vale, ele é esse valor. Então, para a gente saber se a partícula está na região proibida, note, a partir de 1 sobre K, a função de onda já não tem valor, já não tem mais valor nenhum, ela já é zero praticamente. Então, de 0 até 1 sobre K, ela tem um valor interessante. Então, para a gente dizer que a partícula está dentro da região proibida, a incerteza na posição, que é delta x, tem que ser menor ou igual a 1 sobre k, como está aqui. Ó. A incerteza na posição tem que ser menor ou igual a 1 sobre k. E nós sabemos que
Quando a gente vai medir, fazer uma medição na posição, pelo princípio da incerteza, a gente interfere no momento. A incerteza no momento ou a medição, o ganho de momento que vai ser realizado para a partícula, que a partícula vai ter, tem que ser maior ou igual a H cortado por delta x. Só que nós já sabemos que 1 sobre delta x tem que ser maior que 1 sobre K. Então, eu tenho que esse aqui vai ser H cortado K. No caso, 1 sobre K, né? K quadrado. E, fazendo essa conta, o que nós temos? Como que a gente escreve energia? Energia é P quadrado sobre 2M. Então, usando esse P, que é igual a esse H cortado K, então fica H cortado K quadrado dividido por 2M. Só que nós sabemos quanto vale o kappa, aqui o kappa. Se eu multiplico por H cortado esse e divido por 2m, simplifica, sobra só V0 menos a energia. Que foi o que aconteceu aqui, ó, V0 menos a energia. Então, eu tenho que o ganho na energia, ou seja, quando eu resolvi medir a posição da partícula, ela ganhou uma quantidade de movimento. Se ela ganhou uma quantidade de movimento, ela também ganhou uma energia. O ganho de energia dessa partícula é V0 menos E. Então, vamos somar esse ganho de energia com a energia que ela já tem. Então, a energia total da partícula é a energia que ela tem mais o que ela ganhou. Isso tem que ser maior ou igual a quem? Energia E, o que ela ganhou é V0 menos E, que dá V0. Ou seja, se nós tentarmos encontrar a partícula na região proibida, classicamente, nós vamos encontrar que ela tem energia maior do que o degrau. Nunca vai ter energia negativa. Tudo bem? Então, isso aqui é um argumento que a gente usa heurístico, que evidencia que nenhuma partícula vai ser detectada com energia cinética negativa. Essas são as nossas referências e até a próxima aula.